toda feira tem que ter pastel e eu não vou deixar a tradição acabar por mim, não. Ó, vamos encerrar comendo esse pastelão aqui. Olha o tamanho. Olha, não, gente, olha o tamanho desse pastel. Carne com queijo. Quentinho. Uma ótima pedida para esse frio. Tchau, pessoal. Ótimo frio para todo mundo.